O desafio de hoje é ver o que dá para fazer em um dia em Firenze. O rio Arno fica ainda mais bonito com a Ponte Vecchio. A ponte foi completamente destruída pelas cheias de 1333 e reconstruída em 1345. Era cheia de lojas e mercadores que mostravam as mercadorias sobre bancas, com autorização da prefeitura local. Quando o mercador não conseguia pagar pelo espaço, a banca era quebrada, em italiano, rota. Daí teve origem a palavra bancarrota. Hoje a ponte é cheia de joalherias e relojoarias de altíssimo padrão. Bem ao lado está a Galeria degli Uffizi, um museu fantástico onde estão grandes obras do século XII ao século XVIII, com a melhor coleção do mundo de obras do Renascimento. Minha sugestão depois disso é andar pelas ruas. Antes vou passar a mão no focinho desse javali, que segundo a lenda dá muita sorte e faz a gente voltar logo para cá. O Porcelino está aqui desde 1634 e deve ter dado sorte para muita gente. Na brincadeira de andar pelas ruas, bate a fome e a gente olha essa fila. A L'Antico Vinaio faz sandubas deliciosos, muitos com trufas, porqueta, embutidos, queijo. Mas se quiser mesmo comer aqui, venha no final da tarde e leve um sanduba para o hotel. A opção é a antiga porqueteria Garnieri, que está aqui desde 1916. As ruas encantam, as vitrines de doces também. A Piazza della Signoria é o coração da cidade. Tudo fica bem perto, tudo a pé, sem pressa. Aqui fica a cópia do David Michelangelo. A original foi retirada para não sofrer o desgaste do tempo. Está exposta na galeria da Academia de Artes de Firenze. Há quem diga que a Basílica de Santa Cruz de 1294 tenha sido fundada pelo próprio São Francisco de Assis. Pouquíssimo provável, já que o santo morreu em 1226. A Catedral de Santa Maria del Fiore é o Duomo de Firenze. É uma das maiores da Europa.
foi construído em 1296, com a cúpula sendo finalizada em 1436. Cabem até 30 mil pessoas aqui. Vou encerrar no Mercado Central de Firenze, lugar de boa gastronomia e muitas opções. É difícil demais escolher. Olha só o tamanho dessa sala de aulas de gastronomia. Firenze é demais, vale a pena visitar, nem que seja por apenas um dia.